Bom, galera do YouTube, este vídeo é um review rápido desta pochete de perna com coldre dentro. Vamos começar com este bolso aqui. Ó, tá até suja que eu usei, né? Ela já não mata. Tem esse bolso aqui para colocar acessórios. Tem elástico, ó, como vocês podem ver, tem elástico aqui. Então tem um bolsinho que dá para colocar munição, alguma coisa assim. Ou até um carregador, cabe aqui. Aqui tem mais um bolso pequeno, ó. Também, eu gosto sempre de medir assim, daí assim o pessoal tem uma ideia. Ó. Ó, vem quase até as articulações aqui da mão. Ó. Também para colocar algum outro material. Toda feita em tecido ripstop, então é mais resistente a rasgos. Ó, toda ela, toda quadriculadinha, como vocês podem ver. Aqui tem mais um bolso, ó, que não é o bolso principal dela. Ó, fundo pra caramba. Ó, vou virar aqui para vocês verem. Ó, vem até aqui, ó. Até a metade do meu antebraço, ó. Também para colocar material. Não tem divisória nessa aqui. Mas é um bolso fundo também para colocar mais algum acessório. Vamos para o bolso principal. Depois eu vou colocar ela na cintura aí para vocês darem uma olhada aí com o armamento. Tem dois fechos. Se precisar para uma abertura rápida, dá para deixar um só fechado. E abrir com esse aqui que tem a cordinha aqui. Ó. Agora eu vou abrir todo ele. Ó. Aqui dentro tem um fiel retrátil, mas não vem com ela. Isso aqui eu comprei separado. Ó. A gente prende ele no cinto, né? Ó, ele é bem largo para o cinto NA. Isso aqui é até usado para a pistola. Até tem o símbolo do EB aqui. Ó. Ó, a gente desconecta aqui, gira aqui. Ó, e prende aqui na pistola, no revólver. É retrátil, ó. Então... Aí ele tem esse nozinho aqui, ó, pra gente trancar ele aqui e ele fica preso, ó. Se quiser deixar aberto. Daí só puxar que ele solta. Voltando à pochete. Ó. Tem um coldre ali dentro, bem espaçosa também, ó. Bem espaçosa. Tem um coldre aqui que é fixado com velcro, como vocês podem ver, ó, todo ele com velcro. Ó, aqui também tem uma outra fita por cima para que a gente consiga sacar a arma tão rápido e sem que ele se mova. Ó, todo ele com velcro, preso aqui no corpo dela e mais essa fita com velcro também, ó, que pega aqui em cima e se prende nela também, ó, nela mesmo. Ó. Isso aqui é interessante que ele tem o velcro dos dois lados no coldre, porque se a pessoa, tipo eu sou canhoto, então já está pronto para a minha posição. Se a pessoa for destra, tira ele, vira, do outro lado aqui também tem, ó, é o mesmo sistema, a mesma tira de velcro que tem nesse lado e aqui tem no outro. Vira ele, passa a fita por cima, serve para o pessoal que for destro também. Bem, bem legal esse sistema, bem pensado. O Leandro, amigo meu... usa a pistola dele, a PT dele, é o mesmo coldre, eu uso o meu revólver, depois vocês vão ver, e fica bem, bem firme mesmo. Isso aqui eu comprei numa loja de artigos militares aqui da minha cidade, só que ela não tem site, então vocês teriam que achar alguma loja que venda um artigo semelhante. Então, senão eu colocaria na descrição do vídeo aí o link da loja. Aí tem aqui a presilha para a cintura, regulável, ó. E aqui para prender na perna também com regulagem. Não é elástico, tá? Ela é de nylon. Tá bom? Agora eu vou colocar ela aí na cintura com o armamento para vocês verem como é que fica. Aqui, galera, ó. Aqui fica ela com o armamento para vocês verem, ó. Fica, dá pra fechar tranquilo, ó. E antes que alguém fale bobagem, sim, a arma está municiada,
tá? Que aqui ninguém é criança, eu não estou sob efeito de bebida e muito menos de droga. Então o primeiro mimizento que falar porcaria é bloqueado na hora. Que aqui ninguém é criança, ninguém vai estar pegando arma e colocando dedo no gatilho. Ninguém é retardado e ninguém é criança aqui. Antes que alguém fale uma bobagem e seja bloqueado, eu já estou esclarecendo agora. Ó, galera, então ela fica assim, na posição, ó. Aí, como eu disse, aqui fica acesso para demais coisas, carregadores, ó. Dá para prender ali. Ou até alguma munição solta, no caso do revólver, ou um jet loader. E aí, se você vai precisar usar, é bem rápido. Como eu disse, ó, dá para deixar um fecho só, para acionamento. A gente puxa aqui e abre, ó. Claro que não é uma coisa para usar tática, né? Por exemplo, um policial não vai usar isso aqui, até porque não faz parte do fardamento dele. Isso aqui é para o dia a dia, entende? Ó. Fica bem fácil o acesso. Se quiser deixar mais fechado também. Tá? Tá na mão ele, ó. Deixa assim, precisa usar, puxa e já está pronto aqui. Tá bom, galera? Só uma dica aí dessa pochete de perna. Tá. Como eu disse, ela serve para pistola também. Não é só para revólver. Ó. Puxou, já está aqui, ó. Fica a dica para vocês aí, para uma pochete, para quem tem porte de arma, claro, né, por causa dessas leis retrógradas do nosso país, que é difícil conseguir o porte de arma, né, mas se fosse o caso para quem tivesse, fica uma coisa mais tranquila, assim, até mesmo para andar de moto, fica bem firme, não vai cair, ele fica bem preso no coldre, bem preso lá, não cai, e ainda mais com acesso do por fecho, né, pelo zíper. Então, ó, não cai, dá pra andar de moto tranquilo, dá pra correr que não vai ficar sambando a arma dentro. E fica bem, bem tranquilo. Ó, fica bem firme. Aqui é o sistema da presilha. Eu coloquei por cima do blusão para vocês poderem ver. Aqui o clipe da perna também. Se precisar fazer algum ajuste, o cara regula. E tá aqui, ó. Fica discreto, ó. Ninguém diz que tem uma arma aqui, ó. Super discreto. Espero que tenham gostado do vídeo aí, da dica dessa pochete de perna aí com coldre. E um forte abraço pra todos aí. 100% operacional.